Governo se continua apoio à construção de igreja paróquia em Mutim, Torre Mata. Coordenador Gabinete Apoio Sociedade Civil Hateten, construção de igreja paróquia em Mutim, governo gasta uma 8 milhão de tolu, também é governo e acometimento a tu continua apoio de finaliza construção refere Torre Mata. Governo e acometimento a tu continua hala unia to Ramata. E agora será meu governo halu, será meu gabinete de apoio sociedade civil halu, maka relator husi husi paroco ai Mutim, ami harukan ba ADN, tamba ADN minha competência atu halu avaliação, ba custo neve maka prova e o resultado neve maka atinge. Se fisicamente maluxir harian essa agora e badau existe né? O 3 milhões nem o governo forte ou não, lhes o gabinete sociedade civil, gabinete de apoio sociedade civil forte ou não, se resultado ADN mais até teria um valor 3 milhões nem gasta o resultado mas agora tone, e tá tenta tu para o parco mas depois está taca 3 milhões nem resultado e bahwa insi kuliah ho kardinal, insa tu kuntunua falo operan de bahwa ing, mas la directamente bahwa paru kona, tengi ba nivel tu ansi tuan, per depois bel kontrolan dia kliu. Mas hati te kata kita hutu hakarak operan bet ing konklui, tambah niye hakaz be envolde dalam protokol ga. Nebe meliu beli mahu tu tate kela dia yang operan nebe ramut ini media sirane continue fanu kami, pada depan kami tu buka dalam satu resolve. Masa dalam datang kata desenyo beukiu ba konstruksi igreja imutin ne, o valor 4.8. Governo halu komitmen tu 3 milhão. Ine hatu hatete kata si falta 1.8 nebe mak tengki fotan per halu kompleta. Mas pronto, e tarde toca progresso nem bem acto, o companhia balu halfa levantamento hal ajusta e tá precisa montante hira nem para cá musida o que é, mas em condição e me uso a mim bela forma tenho falei, mas em princípio e tá tem continua, também construção ainda se o hambrig depois nem funang nem para fua, é, se o hasai tem 3 milhões para nem progresso e danba maka orang tengok bergasta tak itu berharunya lama tak berbeli ni beli util, emak beli utilize, nengah. Masalah ni yang saya beli saya mahu utilize, tapi kita gasta 3 milyon. Construção de igreja paróquia São José em Mutim, na rua Iatina Rijun, rua Sanolo, Recém Lima. Orçamento para construção apoia o seu governo, o montante milhão de tolo, na contribuição do seu sarani paróquia em Mutim. Mas, verdadeiro, o projeto refere será que finaliza, tão orçamento é suficiente. Santina de Jesus, Agostinho da Costa, GMN.